Ah, a gente tem que tentar rasgar algum elo. Pra não deixar eles entrar. É que a arte tinha ult do bridge também e tal. Tem minha ult, mano. Você acha fazer mais FC então de novo? Claro. Só que aí que tá, minha FC, eu posso tentar fazer aquela que eu faço assim, ó. Isso vira base. Vocês lembram dessa? Sim, pode ser, pode ser, pode ser. Tem um bug aqui, né? Aqui é CT, CT, na smoke. Na smoke. Até o smoke. Vamos, vamos, vamos. Vê. Tem que aparecer no vlog. Número 2 começando. Tamo aí. Opa! L, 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 vou jogar no L. Cego? Vou subir a parede. Tá jogando pra A. A parte verdadeira. Isso aí, tem que estourar a Marvel. Ótimo. Tem muita conexão, ó. Eu leio pra saber. Hey, y'all deserve it. That was a great series. That was awesome.